Meu nome é Augusto Martins. Sou filho de Manuel Antunes Martins e de Maria da Glória. Nasci em Portugal, numa aldeia chamada Irigo, concelho de Mortágua e província da Beira Alta, que é a província em Portugal, é o estado no Brasil. Meu pai veio para o Brasil quando eu tinha 8 meses de idade. Fiquei só com a minha mãe dos 8 meses aos 21 anos. Quando vim, recebi, com 18 anos, recebi uma carta de meu pai perguntando se eu queria vir para o Brasil. Eu, como os portugueses se ausentavam da aldeia e depois iam lá já em condições de vida melhores, eu também pensava em sair da aldeia. Então, me correspondendo com ele, disse que queria vir sim para o Brasil. Vim na KLM até o Rio de Janeiro, porque a Varig não fazia voos internacionais. Do Rio de Janeiro para cá, vim num avião da Varig até Porto Alegre Maiore, um avião maior. De Porto Alegre a Santa Maria, que não tinha pistas aqui, era só um chão de grama, vim num avião de 12 lugares. Aqui cheguei dia 10 de setembro de 1949, tenho um irmão e uma irmã brasileiros. Chorei muito de começo, porque o sistema aqui era um e eu lá fui criado noutro. Fui criado na colônia, de pé no chão, não tinha recurso nenhum. Peguei uma escola, tinha 9 anos, andava 1 hora e meia de a pé, escrevia num quadro de lousa e andava de pé no chão. Tomava vinho, quando caía neve, tomava vinho fervido com mel de manhã para dar caloria. E não tinha café nem carne de boi. Isso era luxo. Quando eu cheguei de Portugal, vim ali para o lado da rodoviária, quem me acordava era o seu Valdomiro Aita. E ele batia na janela 15 para as 5 da manhã para eu levantar. Era uma máquina de fazer café, a criosene. O fogareiro era a criosene. Se dava pressão e esquentava a máquina. Às 5 horas eu abria o restaurante. Em 1957, fomos abrir o Vera Cruz na Avenida Medianeira. 2 anos foi uma calamidade, porque não tinha movimento e a rua não tinha asfalto. Tinha um atoleiro bem na frente. Santa Maria era precário. Tudo era difícil, não tinha água de dia, não tinha luz de noite. Tem até um slogan que diz Santa Maria, terra onde passou Jesus. De dia não tínhamos água, de noite não tínhamos luz. Aí, no Vera Cruz, em 57, introduzimos esse galeto, que hoje chama-se de galeto, que é pequeno, 600 gramas, que até então não tinha. Foi eu e meu pai que começamos, conheci os galetos, eu criava as frangas, abatia, tinha uma máquina não moderna como as de hoje, que hoje é muito mais fácil, para depenar, depenava 3 por minuto. E assava e vendia. Eu tinha vaca de leite, criava porco, aprendi a castrar porco com o velho Bica, criei peru, codorna. Vendi um caminhão, eu e meu pai, um caminhão de perus para Porto Alegre. Criei porco de 450 quilos, tenho as fotos até hoje. Fazia de tudo um pouco. E eu trouxe a minha mãe para a minha companhia 16 anos depois, lá no Vera Cruz Antigo. E meu pai e a minha madrasta não gostaram e me botaram para a rua e eu, com 40 anos de idade, tinha a mãe, a esposa e 2 filhos e não tinha negócio. Então, meu sogro tinha este galpão velho aqui, neste local, que era fundo do edifício, e disse para mim, vou te dar aquele terreno para tu construir um restaurante. Começou a dar tudo certo e eu perguntei para meu sogro, que nome vamos dar ao restaurante? Ele disse, o Augusto. Eu digo, mas Augusto não, é o meu nome. Não sou conhecido. Ele disse, é assim, o Vera Cruz
vão lá porque o Augusto atende no Veracruz. E deu certo, graças a Deus. E hoje estou aqui, passei para o filho e para o genro. Agora só como e bebo, não peço a conta. Morei 18 anos em Itaara, comprei uma propriedade de lá quando me separei da primeira esposa. Hoje tenho uma nova companheira, fiquei 7 anos sozinho. Tenho 2 filhos, 2 netos, muitos amigos e amigas. Estou nesta terra, estou feliz, vou morrer aqui, vou ficar aqui, se Deus quiser. E tudo bem, ótimo. Escolhi uma pátria certa para mim. O Brasil é uma nação maravilhosa. Bom, dizem que toda a terra descoberta pelos portugueses é boa, né? Puxar a brasa para a sardinha minha. Se tu me contar uma piada de português, eu te conto 2 e tu perdes a graça. E já não me perturba. Então a gente conta uma anedota de português, pronto, encerra o assunto. Meu pai tinha um burrinho pintado lá da rodoviária na parede que dizia assim: o proprietário desta casa sou eu. O burrinho chorro atracado num tronco de uma árvore e um chalezinho do lado. Por quê? Porque diziam: oh, seu Martins, eu quero uma taça de café fiado, fala com o dono. O burro não falava, ele não fiava. Santa Maria? É meu Portugal, é minha terra natal, é minha terra que eu gosto, que eu amo, que eu vou ficar aqui mesmo.